Ó, mania. A gente é melhor a gente descer lá embaixo. Deus me livre, mano. Não. Negativo. Vamos. Primeiro vai você. Tá. Ai, eu tô... Vai. 1, 2... 2. Pode vir, mana. Tá. O que eu posso oferecer para sua filhada? Não diga isso, José Luiz. Escute uma coisa. Eu vou ser muito sincero com a senhora. Eu gosto muito da Angélica, mas não a amo. O meu coração pertence a outra mulher. Está falando daquela moça que se casou com outro homem? Sua filhada, mas... Bem, mana, vê o que tem eu embaixo. devo dizer pra senhora. Não tem praticamente nada. O que eu vou poder oferecer? Tem apenas a caixa, a minha Hello Kitty que você me deu, a caixa da Hello Kitty, tem o telefone da mamãe e tem o suporte pra parte de cima. Nada de estranho, mana. E quando ela se for, você vai ficar A porta! de ter alegrado os últimos dias dela. O que é que tá com a porta? Ela meio que abriu sozinha, mas não tem nada. Eu vou lá investigar. Eu vou compensar você generosamente. Senhora, me desculpe, mas... Não tem ninguém não. Acho que foi tão forte o vento. Vou fechar, fechei. Quando a Pronto. Angélica se casar, ela Agora vai vamos. receber herança da avó materna? Não, eu não sabia. Vocês dois vão ser muito ricos. Quem vai ficar rica é ela, porque esse dinheiro nunca vai ser meu. Ai, José Luiz, não seja tão orgulhoso. Já sei. É melhor pensar no que vai dizer Sabe, com Wilson. mano? Melhor a gente ficar aqui. Isso mesmo. Por isso eu gostaria que essa situação ficasse resolvida antes de se casarem. Perfeito. Porque eu também estou interessado em limpar o meu nome. Chega, Adolfo! Vai pro seu lado da cama! Ai! Para! Me deixa ficar Mano, me espera, me deixou Os sozinha. homens não precisam Me ficar deixou. grudados depois de fazer amor. Na próxima noite a gente vestiu.